Tommy, me escuta. Ele é o empreiteiro. Ele é o empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Vamos falar sobre isso amanhã, tá? Falamos sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você está fazendo acordada? É tarde. Ai, que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia pra isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é... Quê? É legal, mas eu... Acho que tá parado, não é? Quê? Não, não, não! Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Oi? Sara, preciso que chame seu pai no telefone. Ah, tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora, tenho... Tio Tommy? Olá? O que foi isso? Pai? Papai? Você tá aqui? Parece ser algo conectado à pandemia nacional. Onde é que você tá? Recebemos relatos de que as vítimas afligidas com a infecção... Foi perto. O que foi isso? O telefone dele. Oito chamadas perdidas. Onde é que você tá? Me liga. Tô indo. Aí tá você. Sara, você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas. Fique aí atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? São os Cooper. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes. Como assim doente? Nossa. Jimmy! Pai! Vem cá, vem cá. Jimmy! Jimmy, fica aí! Jimmy, estou avisando! Vamos! Vamos! Você atirou nele. Sara. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui, tá me entendendo? Tá. Tommy, vamos. Vamos. Tudo bem.
Onde você estava? Tem ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos, querida. Entra lá. Você está coberto de sangue. Não é meu. Vamos sair daqui. Dizem que a metade das pessoas na cidade enlouqueceu. Dá pra gente ir? É um parasito ou algo assim. Vai me dizer o que houve? Agora não. Oi, Sara. Como está, querida? Tô bem. Dá pra ouvir o rádio? É, claro. Obrigada. Sem celular, sem rádio. É, estamos indo bem. Há pouco, o locutor não calava a boca. Disseram pra onde ir? Ele disse... O exército está bloqueando as estradas. Não dá pra chegar em Travis County. Então temos que sair daqui. Pega a 71. 71, é pra lá que eu vou. Disseram quantos morreram? Acho que muitos. Encontrei uma família toda desfigurada em casa. Tá. Desculpa. Nossa, como aconteceu isso? Eles não têm pista. Mas não é só aqui. Antes disseram que era só no sul. Agora estão falando da costa leste, da costa oeste. Caramba. É a fazenda do Luiz. Tomara que ele tenha sobrevivido. Ah, com certeza. Estamos doentes? Não, claro que não. Como sabemos? Disseram que são só as pessoas da cidade. Estamos... Jimmy não trabalhou na cidade? É, ele trabalhou. Estamos bem, confie em mim. Certo. Vamos ver o que precisa. O que você está fazendo? Dirige. Eles têm um filho, Joel. Nós também. Nós temos espaço. Vem. Dirige, pare. Tommy. Pare! Você não viu o que eu vi. Vai aparecer mais alguém. Devíamos ter ajudado. Todo mundo e a mãe deles tiveram a mesma ideia. A gente pode voltar e... Ei, mas que merda, cara! Vamos! Faz a volta. Ai, meu Deus. Tommy! Tommy! Caramba! O que foi que aconteceu? O que foi? Você viu aquilo? É, eu vi. Que droga! Entra aqui, entra aqui! Não, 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 não. Vamos, gente, anda! De que eles estão correndo? Tira a gente daqui. Tô tentando. Ah, não. Não podemos parar aqui, não posso, Tommy. Não dirigir por cima deles, Joe! Então, pra trás! Também estão atrás de mim! Ali, ali, ali! Espera! Vai! Me dá a mão. Minha perna está doendo. Muito. Nós temos que correr. Proteja a gente. Vamos, querida. Segura firme. Tudo bem. Estou com medo. Fecha os olhos, meu amor. Querida.
Nós vamos sair dessa. Eu prometo. Lá, querido. Estão passando pelo portal! Continua! Encontra uma saída! Vamos! Anda! Vai pra rodovia! Vai! Você tem a Sara! Eu consigo fugir! Tio Tommy! Encontro você lá! Rápido! Mas não podemos deixá-lo! Ele vai ficar perto! Quase lá. Eles estão chegando perto. Pai? Tudo bem, querida. Estamos seguros. Aí, precisamos de ajuda. Pare! Por favor. É a minha filha. Acho que quebrou Parado a perna. Aí! Ok. Não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai, e o tio Tommy? Deixo você num lugar seguro e volto para pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Olha, amigo, passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Por favor, não. Ah, não. Sara? Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querida, eu sei que dói. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida, eu sei. Sara. Querida. Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. Não. Não, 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 por favor, meu Deus, por favor, não faça isso, meu Deus, por favor. O número de mortes confirmadas passou de 200. O governador declarou o estado de emergência, restringindo as viagens. Havia corpos alinhados nas ruas. O pânico se espalhou após o vazamento de um relatório da Organização Mundial da Saúde, mostrando que os últimos testes com vacina tinham falhado. Sem os burocratas no poder, podemos finalmente adotar medidas necessárias Los para proteger agora nossa cidadania. É a última cidade a entrar em lei marcial. Todos os residentes devem se apresentar à zona de quarentena designada. As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as ações de inverno atingiram o nível mais baixo. Um grupo chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Eclodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos Vagalumes. Você ainda pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz. Acredite nos Vagalumes. Tô indo.
Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero, não. Tenho uma notícia interessante para você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega para fazer. Nós? Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida para alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu estava voltando para cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert? Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. O posto 3 ainda está aberto. Falta pouco para o toque de recolher. Melhor correr, então. Recebi os malditos papéis hoje de manhã. Fui selecionada para trabalhar lá fora. Nossa, é ridículo. Todos têm que lidar com o exterior. Vou falar isso para ele. Atenção. Os cidadãos devem portar sempre uma identidade atual. É obrigatório obedecer a todos os funcionários da cidade. Olha só isso. A fila da comida ainda não abriu. Deve estar em falta de novo. Parece que mais pessoas estão sendo infectadas. Significa que mais pessoas estão sendo escondidas. Consegui papéis novos. Eles não vão encher o saco lá em cima. Agora fiquem frios. Pode passar. Identidades. Agora sim. O que vão fazer aqui? Tirei uma folga para ver um amigo. Certo. Podem passar. Valeu. Merda! Sai daqui! Vai! Fecha logo! Vagalume! Cadê a porra? Estou correndo! Tio, rápido, vamos! Malditos vagalumes. Atenção, o posto de controle 5 está fechado até nova ordem. Todos os civis devem sair dos arredores imediatamente. O caminho fácil já era. Cobre essa ferida, tá? Eles vão fechar todos os postos de controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro?
Ou podemos esquecer o Robert. Que graça. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como está o túnel do leste? Tá limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou pra ela? A verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando Robert? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Joe, me ajuda aqui com isso. Vamos com calma lá fora. Faça-se a luz. Ai, nossa, esse lugar tá fedendo. Eles têm que ver o que estão jogando aqui embaixo. Vamos pegar o equipamento. As mochilas estão aqui desde a última vez. Não tem muita munição. Faça os tiros valerem a pena. Isso aí, Texas. Dá um empurrão. Tá pronto? Sim, senhora. Vamos. Vamos. Deixa comigo. Toma cuidado. Quando eu não tomo? É uma pegadinha? Faz tempo que não venho aqui. Parece que é um encontro. Sou do tipo romântico. Você é, do seu jeito. Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Achei! Ótimo, traz pra cá. Primeiro as damas. Dama? Você deve estar pensando em outra pessoa. Tudo é relativo. Por aqui. Descemos por aqui. Acha que o Robert ainda está com as armas? Pelo bem dele, é melhor estar. Quando recuperarmos nossa mercadoria, vai ser fácil descarregar. Espera, esporos. De onde é que estão vindo essas coisas? Esse lugar estava limpo da última vez. Estão saindo de alguma coisa. Fique atento. Ah.
lá está nosso réu. O corpo não é garantido. Acho que dá para passar por aqui. Tudo bem? É. O teto está caindo. Cuidado, hein? Calma. Nossa! Cuidado, cuidado. Ajudem. Minha máscara quebrou. Não. Não deixem eu me transformar. Por favor. O que quer fazer? Vamos lá.